E aí, galera, beleza? Dorin aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. E dessa vez, galera, estamos aqui nesse server maluco. É, no mínimo maluco, né? É muito legal esse server. E, ok, vamos nos esconder nessa casa aqui. E esse server, galera, é, basicamente é assim. Você tem que achar um lugar e se esconder, porque vai ter vampiros vindo te atacar algumas vezes aí. Que susto, menino! Seu maldito. Deixa eu comprar. Ah, não. Acho que eu comprei a espada errada. Uou, já tem vampiro aqui? Nossa. Deixa eu ver. Se comprei a espada com o quê? Afiada 1. Ah, vai ser também agora, né? Eu queria comprar a espada que... Nossa, que susto. Por que uma skin assim, velho? Não. Pra quê? Ok, mas vamos lá. É, ok, será que tem outra pessoa gravando também nesse server? Não sei. Mas vamos esperar agora vir as pessoas pra gente matar. Ou não, né? Morrer pra os vampiros. Não sei. Eu espero matar eles, né? Lógico. Vamos fechar aqui e se escondam, galera. Porque quando os vampiros vêm, eles vêm. Esse cara é cara? É. Putz, mas trouxe 1.200 pessoas aqui pra dentro junto. Assim ninguém vai ganhar dinheiro aqui. Tô com 5 de gold. Não dá nem pra mim comprar minha espada flamejante ainda. É, a espada flamejante custa 30, acho, galera. E eu comprei essa aqui que também custa 30. Mas é pior, eu acho. Ela é afiada, pelo menos. Matar confiro vampiro com espadas de madeira é muito foda, hein, galera. Muito difícil. Vai ter os files aí no final dos vídeos. Agora, né, eu comecei a colocar os files aí no canal. E queria saber se vocês gostam dos files. É, digam aí na descrição se vocês querem ou não ver os files aí do vídeo. Nos vídeos, igual eu fiz com o minigame que eu gravei com o Xixi. É... Ok, a menininha fica entrando e saindo da casa. Não vai ser muito bom a gente ficar com todo mundo aqui. Falando sério, gente. Ah, não. Nossa senhora, vampiro. Vão... Ataquem, ataquem. Ah, matou já? Ok. Olha lá, os caras, eles estão todos lá na porta. Eu vou ficar aqui atrás. Se a menininha entrar é porque tem gente lá fora. É, ok. Tem muita gente, não vai dar pra me matar ninguém, velho. Ah, por que vocês fazem isso comigo, velho? Pelo menos 4 pessoas a gente vai demorar pra morrer. Se a gente eliminar os 5 vampiros, a gente ganha. É, e se a gente não eliminar, a gente perde. É, e vai passando os rounds, né? Os vampiros têm que eliminar todo mundo. E a gente tem que não morrer, né? Não matiu. É mesmo, ó, alavanca. Oh, nossa, que cagada. Nossa, galera, vocês viram que cagada isso? Eu apertei a alavanca e... LOL. Ok, vamos ver aqui. Aqui não tem ninguém. Não. E não vamos ficar muito perto da janela também, galera. Perto da janela também é ruim, vou avisando. Porque... quando você fica perto da janela, é, você tem menos proteção. Porque os vampiros quebram a janela e entram pela janela e podem te bater bem na hora. Ok. Os vampiros, ele vê tudo como se tivesse de dia, galera. E a gente enxerga assim como se tivesse à noite. Daí o negócio fica louco, hein? Vai! Matei! Boa! Eu e a menininha aqui matando vampiros. Vamos lá. Matei mais um, acho. Não sei se fui eu ou a menininha. Ô, oh, bate em mim não, mulher. Não, maldita. Tem alguém pra cá? Tem. Matamos? Matamos. Ou não, sei lá. Ah, vamos. Matamos mais um. Agora fecha a porta. Nossa, tinha mais um vampiro aqui dentro ainda. Boa, o zumbi saiu aqui da porta, ele tava aqui. E agora a gente tem que ficar bem atento, porque esses vampiros podem entrar pelas janelas e por todo lugar. Ok,
Aqui entrou alguém? Não. Ó, matei dois vampiros. É, tem 11 survivors ainda. Então a gente tá de boa. Os zumbis a gente não pode deixar eles na porta, galera. Porque se eles estiverem na porta, os vampiros sabem que tem gente dentro das casas. É, vou comprar aqui. Vou comer primeiro. E agora vou comprar uma armadura de couro aqui pra mim. Pra ficar um pouquinho mais protegido. Prontinho. É, ok, agora a gente pode já pensar no assunto de matar vampiros forever. Oh, oh, aquilo lá é vampiro, eu acho. Survivors tem 10. E a menininha na mesma casa, né, pra ter mais proteção. Ah, meu Deus, ai, nossa, eu fiz só o barulho, mas não consegui girar o mouse. Eu fiquei apertando todos os botões, daí eu apertei... É, what? Dorin, o que você tá falando, velho? Vamos lá. Cadê vocês, vampiros malditos? Vem, não, não venham, fiquem aí. É, a gente precisa, mano. Tem 8 vampiros ainda, é muito. É, tenho 42 zumbis, é, que também é muito. Vamos proteger a menininha? Pronto. E menininha maldita, a gente tem que te proteger. Ué, agora, quando você compra aquela batata que eu comprei, galera, batata assada, você ainda ganha uma maçã de brinde, então é bom comprar aquela batata. É, o legal é que eu já vou dando uma dica pra vocês, né, galera. E eu já disse, né, que o Leon jogou esse server. Se eu não disse, ele jogou. Ah, não. É, isso os vampiros fazem pra confundir a gente, galera. Achar que é zumbi, mas é... É, pessoas. Aí, já voltou ao normal. É, estamos aqui com full couro, né. É, não é tão bom full couro, mas também não é ruim. Então, por isso que a gente vai ficar full couro aqui mesmo. E eu vou ficar vigiando as janelas enquanto a menina vigia a porta. Ai, vamos, mata, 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 mata. Matamos? Não, eu não matei. Ela matou? Vamos. Matamos! Boa, galera, é nóis. E quando a gente mata o vampiro, a nossa vida ganha regeneração, mas ela para. Infelizmente. Não, não tem ninguém. E a menininha maldita? Será que ela ficou AFK bem agora? Vamos ver. Não fica AFK, maldito. Agora que eu vou precisar da sua ajuda. É, na verdade, sempre preciso da sua ajuda, né? Mas agora é quando eu preciso mais. Tem 8 survivors. Vamos. Matamos? Matamos! Nossa, galera. A gente tá bom. A gente tá bom agora. Agora é nóis. Pode vir... Porque eu não vou... Tio... Então tá, vem, vem zumbi. E o pior é que, tipo, se eu for na loja e ficar me ocupando com as coisas da loja, é, eu vou... A menininha não vai estar aqui pra me proteger. Matei mais um. Oh, somos muito matadores. Só Dorinho no PVP. Espinhos ou proteção? Vou comprar proteção. Porque dano eu já tô dando bastante. What? Não. Não, não. Mata a menininha, não me mata. Mata a menininha. Matamos, matamos. Ok, vamos agora comprando aqui nossa armadura. Não, não compramos de novo. Ah, acho que custa mais do que aquilo. Vamos. Mata, mata. Mata, mata. Matamos. Matamos 7 vampiros. Vamos comprar uma armadura de iron. Aqui. Aqui. E aqui. Pronto. Temos armadura de iron. Daqui a pouco eu vou precisar comprar outra espada, que daqui a pouco a minha quebra. Eu tô com quanto de gold? 66. Vai dar pra comprar uma espada boa ainda. É, agora os vampiros abrem a porta. Será? Não sei. Ah, vampiros sempre abrem a porta. Os zumbis abrem a porta, foi o que eu queria falar. Hã? What? Por que eles sumiram? Isso eu não sei. Mas ok, vamos continuando aqui. Matando zumbis. Não, voltem. Voltem para suas casas. Seus malditos, voltem. Voltem para suas casas. Não, não, acabou minha espada. Não, pega de iron e bate, bate. Não, malditos. Ah, morri, galera. Ok.
Por que voltem para suas casas? Desde quando o zumbi tem casa? Mas o bom é que agora eu vou poder mostrar para vocês o que a gente pode comprar quando a gente é vampiro. Vamos comprar aqui isso. Eu não sei para que serve. Comprei sem querer. Eu ia comprar esse super pulo aqui. Que faz a gente super pular. Eu acho bom. É, e agora a gente também compra isso aqui que vai mostrar pra gente o caminho. Lembrando que isso... Lembrando não. Falando que isso aqui só funciona quando a gente tá com... não sei como que chama. Esqueci, na verdade, como que chama. A gente tá no máximo, alguma coisa aí. E ok, tem quantos survivors? 3. Queria ficar em primeiro, né? Mas só que eu acho que não foi possível. Eu acho não, tenho certeza que não foi possível. E ok, vamos comprar aqui agora pra gente ir batalhar com aqueles caras. Isso, e agora isso aqui também. Agora eu tô com regeneração e proteção junto. Não, tô pegando fogo. Eu tô me regenerando, mas tô pegando fogo ainda. Não! Maldito, ele é muito forte. A espada dele é encantada, severamente bruta. Com um raio de matafotes. What the fuck? Ok, vamos pra cá. What, what? Tem uns que se escondem entre as árvores, galera. Então, vamos ver aqui pra onde ele vai me mandar. Eu digo que eu não tenho... Ah, não. Ah, tem 0 de blood. Péssimo, galera, isso. Ter 0 de blood não é nada bom. Literalmente nada bom. Ok, vamos pra cá agora. E... Tan, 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 tan. Cadê vocês, meus amiguinhos? Eu não vou fazer mal a vocês. Só um pouquinho. Aqui tem uma igreja. Ah! Não. Não vamos fazer nada de ruim com a igreja. É, não pode. A gente devia tomar dano quando entrava na igreja. Mas a igreja... Não devia ter igreja, na verdade. Aqui no jogo, lógico. É, ok, vamos pra cá. Vamos tentar descobrir se tem alguém aqui. Não tem. É, a gente... Ó, minha intenção é ir onde tem acúmulo de pessoas. Não, aqui não dá pra encontrar. Maldição. Isso aqui dá. Dá. Tá pra cá o cara. Vamos ver. Tem quantos survivors? 2. Cadê o cara? Acho que ele tá aqui. Por aqui. Aí, vamos. Não, tá, não dá pra gente pular sem o super pulo. Nossa senhora, faz muito barulho esses zumbis, galera. Não sei se vocês estão me ouvindo. É, ah não, eu tô com o Mine no Fraps mudo. Só pra vocês ouvirem só um pouquinho pelo meu fone. Ô, Go Vampiros. Ah, Go Vampiros. Tá, então acha alguém, né? Seus malditos. Nós vencemos. Não. Nós... Nossa, os survivors ganharam, véi. Ah, chateado. Mas ok, galera, matamos até que bastante. Não conseguimos achar ninguém com o vampiro. Ou melhor, achamos um. Mas, ok, estamos ficando por aqui, né? E se vocês gostaram e querem mais ver mais minigames aqui no canal, falem. Dorin, eu quero ver mais minigames no canal, coloca aí, cara. Então, ok. É, então, esse vídeo vai ficando por aqui. Se gostou, dê um like. Compartilhe para ajudar na divulgação. E ok, vamos encerrar aqui esse vídeo mais uma vez aqui a gente no Minecraft original. Ok, falou galera, obrigado por assistir. Comentem aí o que vocês acharam, favorite, compartilhe, sei lá. Mas por favor divulguem aí o canal pra gente entrar pra network aí que a gente quer. E o cara ali apareceu no vídeo, ele quer ficar famoso. Ok, então galera, falou pra todo mundo aí do mundo dos games e não games que estão assistindo o meu canal. Todo mundo que tem YouTube. YouTube, ah, tá certo. De zoeira. Ok, galera, vamos saindo daqui. Ok, falou pra vocês. Até outro dia. Falou.